E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Tom. Hoje eu tô trazendo aqui uma gameplay de Titanfall, né? Eu quero falar pra vocês um negócio que aconteceu que me deixou muito triste. É que tava eu lá botando a segunda parte de Rayman no canal e o computador caiu da minha mão. E nisso que caiu, ele não quis mais ligar. O HD ficou ruim e eu tô sem computador, tô gravando esse vídeo aqui no que eu tinha no OneDrive, que eu gravava no Xbox One e botava no meu OneDrive. E aí eu coloquei lá e baixei esse vídeo aqui. Eu tô gravando no meu netbook, que ele é muito ruim. E enfim, por isso que tava muito tempo sem colocar um vídeo, né? Já estava 5 dias sem colocar um vídeo. E ainda bem que tinha esses aqui, que graças a Deus, né? Pelo menos para não deixar o canal morrer por enquanto. Mas eu não garanto para vocês quando eu irei trazer outro vídeo, porque não sei quando eu vou consertar meu PC, porque eu estou meio sem grana aqui. Mas eu vou tentar arrumar o PC mais breve possível. Então galera, eu tô jogando aqui o modo sobrevivência de Titã. Pra quem já jogou, eu já trouxe uma gameplay de Titanfall, jogando, eu acho que captura de bandeira, se eu não me engano. Isso aqui é sobrevivência de Titã, é muito legal esse modo. Eu jogava isso aqui no Xbox One. Como não tenho mais, então fica só a saudade. Mas enfim, esse modo aqui você tem que matar os outros titãs e os pilotos são mais importantes, né? Pra você matar. Mas o mais importante é matar titã mesmo. Mas aparece outros pilotos aqui fazendo graça. Igual agora como morri. Enfim, vamos aqui. Aí terminou a rodada, eu acho. Ou trocou de canto, vai iniciar em 2 segundos. Bom, iniciou sobrevivência de titã. Cadê os titãs aqui? Cara, é muito ruim esse netbook. Assim, ele não é ruim, ele... Como ele é um netbook, ele é fraco, né, cara? Ele não aguenta muito. E eu baixei o Sony Vegas lá e o Sony... Aqui, quer dizer... E o Sony, eu tentei botar Sony Vegas, mas fica travando muito. Espero que o vídeo não dê problema na hora que for pra colocar no YouTube, né? Tô falando antes. E espero que esteja bom a imagem, o áudio, tudo certo. Eu vou tentar colocar tudo certinho pra não dar problema pra vocês. Mas galera que tá acompanha aí os vídeos, queria pedir desculpa mesmo. Essa cagada que eu fiz aí no computador. Espero voltar rápido, porque sem computador não dá pra gravar, não dá pra fazer gameplay, né? E eu espero voltar pelo menos antes dos lançamentos lá, que tem que... Eu falei tanto, né, que eu ia trazer aqui a gameplay dos lançamentos aí do final do ano. Espero até lá ter arrumado já o meu PC. Enfim, chega de tristeza. Eu já fiquei muito triste esses dias. Cadê o titã, cara? Ficou procurando um titã aqui igual um idiota. Eu não sou muito bom nisso, não. Aqui tem que titã. Olha o otário. Vou usar minha magia Jedi aí. Ah, me destruíram. Bando de... Vou tentar cair aqui em cima deles aqui. Eu consigo. Esse aqui já tá quase... Já tá destruído, né? Até pra que eu pulei em cima dele. Esse jogo é muito louco. Mas enfim, galera. É isso. Essa foi uma gameplay bem rápida aqui pra mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado aí. Espero trazer mais gameplay rápido. Pra arrumar o meu PC o mais rápido possível. Deixe seu gostei. Adicione os favoritos. E valeu. Tchau. Fall back to base.